verdade, acho que já me arrependi de vir de saltos. Já estou a pedir aqui ao Web para mandar ténis pela janela. My God, eu não sei andar nisto. Tanto tempo! Manda! Manda, eu vou buscar! Thank you! Eu pedi uns ténis, veio ténis, olha, chocolate. Gorda. A sério, já não é normal, é muito fofo. Oh my God! E meia. A minha motorista! Personal driver! E agora? Pode falar, porque isso não vai ficar no vídeo, depois eu tiro. Depois tiro. Alguém desistiu dos saltos. Estás pronta? Estou para ir tratar dos caracóis. Olha, eu adoro a tua saia, tão fofa! Tipo... Barbie, like, why? Pânico! Nós vamos ser as primeiras a chegar. Nós somos pontuais. Somos pontuais? Yeah. Não, tu és pontual. Eu disse 2h45, tu chegaste 2h41. Tipo assim, what? Sou esta bebida, uau! Se não tem comida, eu nem venho. Não! Mais saúde! Mais saúde, dinheiro, sucesso e cabelo encaracolado, bonito! Está bom, tá bom? Esse aqui está muito bom! O meu está melhor! O meu está melhor! Essa é aquela amiga que arruma a coroa sem dizer que está a torta. I love it. A gente nem gosta nem nada, né, Cássia? Nada. Ela é feita de cupuaçu, manteiga de cupuaçu, então ela deixa o cabelo super macio e ajuda também a manter tinge do cabelo, deixa o cabelo mais controlado, né? Pessoas que querem eliminar o frizz, é perfeito. Então aqui, olha, a linha é feita de shampoo, o co-wash, conditioner, o ativador e a máscara. Então, quatro produtinhos. Então eu aplico bem no couro cabeludo. She's gonna be my model, and I'm just gonna explain to you guys a little bit about my Fearless line. It's made with cupuaçu butter. It's very creamy and nourishes the hair. And the mask is wonderful because it penetrates deeper in the cuticle. Cabelo dela tá bem macio. It also leaves the hair shiny. I'm gonna show you guys the consistency. Olha, essa aqui é bem grossa, bem densa, a máscara. Deixa bem com brilho o cabelo. Eu ensino a alguém. Olha só com a máscara. Ok, vou mostrar pra vocês um truquezinho que ao longo do tempo aqui no salão eu desenvolvi pra finalizar um cabelo rápido e bem definido, ok? E ó, e fazer um repicado aqui de leve pra também tá um efeito bem mais com volume. Ó, eu quero mostrar pra vocês também como é que funciona. É o seguinte, olha, aqui na lateral, tá vendo aqui a diferença?
So I'm just explaining right now. I'm cutting her hair according to her curl shape and her curl pad. So on this side here, her curls are very tighter, much tighter than the middle. So I just cut the middle just to match with her curl pattern on the side. Então aqui eu vou usar o cabelo cacheado dela. Feel activated, Felix. Vou colocar agora pra secar no secador. Ops, tirar uma foto. Já virou discoteca aqui. Até adoro andar de salto, que nem estou conseguindo andar. Ai, gostaste, Cássia? Eu gostei, gostaste? Adorei. Valeu a pena, quem não veio ficou. Exatamente, é assim. Valeu muito a pena.